A bela moça quer mesmo ser atrevida? Acha que pode enganar a morte? A doença chegará à cidade e os afogará em culpa! Em culpa! Claro que parece. Como o crepúsculo que faz o céu quando os dias são maiores e as noites são menores. Como sua presença, breve, intensa, tão clara quanto escura, como seus olhos. Pare de falar essas coisas, Otávio. Só fica tudo mais difícil, mas cada vez melhor. Mas o tempo urge. É sempre a mesma coisa. Beijos, abraços, promessas, as mais belas joias, as mais belas flores e o que me resta. Pensei que dessa vez ia ser diferente, mas parece que você prefere encher a cabeça com bobagens. Bobagens? O seu egoísmo é como uma praga e se proliferou de tal forma que você nem mais o percebe. Atrasada de novo, meu bem. Esteve com Laura? Laura? Mas nada tem a ver com doença. Você não acredita? Posso acreditar, mas... Venha um pouco aqui. Tânia passou aqui mais cedo e comentou sobre uma doença. Fiquei preocupado. O que está fazendo aqui? Saia já! Saia! Yolanda, estou procurando a Laura. Você a viu? O quê? Não! Saia! Fuja! Por favor, fuja! Você já soube do que está acontecendo? Que coragem chegar dessa maneira. Agora transforme em palavras o que você sentiu desde o início. Para você sempre foi divertido ter um caso com a médica da cidade. As coisas não são exatamente como você pensa, Betânia. Você nunca pensou em ter um futuro comigo. O amor me tomou o corpo. A ponto de morrer pela própria culpa.
Severine.